Olá pessoal, voltamos aqui para fazer o vídeo de primeiras impressões dessa fraldinha Bumy's Pants, a mega novidade do momento. Então meninas, estou aqui meio sem jeito. Porque a Isabela já tá mamando, ela quer dormir. E lógico que eu vou aproveitar a oportunidade para colocar a fralda da Bumy's. A fralda calça Bumy's Pants. Pra ela dormir. Para, filha. E aí, eu vou trazer o vídeo já de primeiras impressões para vocês, tá? Então, como eu falei, aqui tem esse bebê lindo aqui. Os meus filhos eram assim, bebês imensos, barrigudinhos e da coxa grossa. A Isabela tá aqui no peito, tá arrancando aqui minha roupa, tá? Então, vamos lá abrir a fralda, né? O pacote fechado. Vamos abrir. Deixa eu ver o lado, esse lado mesmo. Tchan, tchan, tchan. Gente, esse pacote é bem firme, viu? Esse aqui, difícil de violar. Mas a Isabela tá aqui, toda sem jeito, mamuto. Vamos aqui abrir. Nossa, gente, ela é muito fina. Tô sentindo. Ai, Deus, que delícia de elástico, meu Deus. Olha aqui, nem olhei ainda. Ela é enorme. Ela é enorme. Olha que lindo. O ursinho aqui tem escrito frente e G. Com umas nuvenzinhas, ó. Uma corzinha que remete bem, ó, aqui atrás. Remete bem fraldinha noturna, viu? Ele põe aqui, ó. Bebê sequinho até 12 horas. E até as próprias cores, tudo, né? Já remete à fralda noturna. Ah, achei bem legal. Para, filhota. Pera aí, gente. Mudando aqui, Zazá de peito. Porque já não tem mais quase nada de mamar, gente. Ela passa o dia inteiro longe de mim. Só mamar pra dormir, né? Então não tem mais quase nada. Ai, gente, olha isso aqui. Ai, eu amei essa cintura. Parece que tá pegando em algodão, literalmente. A Pampers perdeu. Gente, é muito mais macio que a Pampers. Muito, meu Deus, que é isso? Top. Ó, ela tem um toque plástico, mas é bem aceitável, viu? Eu pensei que ela ia ser mais sacolenta. Toque aceitável. Eu usei a do pica-pau e ela é menos do que a do pica-pau. Vamos virar aqui ao contrário. Eu pus aqui de longe porque a Isabela tá batendo o pé, tá? Olha, ela se mexendo para ir bater na câmera. Então, olha aqui. Ela tem o gelzinho azul, o gel, né? Aquela camada azul, mais impermeável. Filho! Tá rindo, gente. Menininha do senhor. E a faixa de algodão dela é bem alta, ó. Vem bem aqui. Eu tô segurando ela. Vem bem aqui, ó. Dá o quê? Uns quatro dedos. E aqui também. Aqui tem menos, que tem três. Quatro dedos de um lado, três do outro. É a mesma altura. Depois na resenha eu faço bem detalhado, tá? A barreira dela. Para, Zazá. Ó. É uma só com dois elásticos, tá? E uma costurinha eletrônica. Para. Então é isso, gente. São as primeiras impressões da fralda, tá? A Isabela tá caindo de sono. Preciso trocar ela urgente. Ai, tem fitinha de descarte, ó. Show, né? Um grande beijo e até a próxima. Tchau, tchau!